Da Viking do meu amigo. Começando aqui, tem uma Storm 180mm, pneu dianteiro é um Maxxis High Roller, um aro Mavic, um pé de vela Truvative Roosevelt, uma coroa Z, um guia Pro Wheel, um pedal da China, um câmbio Shimano Claris, cassete de 8 velocidades, banco da Sense, canote High One, manoplas High One, manete de freio da Shimano, trocador Shimano. Passar aqui para o outro lado, um disco traseiro 203 da WG, um aro VMAX com pneu Maxxis High Roller, mais gastado que não sei do que, uma mesinha High One, caixa de direção da Gills,